ser meio parceiro do iFood cima. É só benefício. iFood é meu peru, trabalhei nessa merda. E garanta tudo isso. Sofrimento da desgraça. Décimo sétimo, décimo sétimo. Cadê o décimo sétimo? Cadê o décimo sétimo? Cadê? Ali, sétimo, oitavo. Décimo oitavo. Cadê o décimo oitavo? Décimo oitavo. Décimo nono, décimo nono. Décimo nono. Décimo vinte e um. De rato. Olha o tanto que tem, velho. Meu Deus.